tempo faz que a gente vem aqui, hein? Hoje é fazer aquele videozinho que eu gosto, que se eu pudesse, faria sempre. Vídeo de supermercado. Acreditem em vocês ou não, minha mãe detesta. Quem geralmente faz é meu pai, só que meu pai tá cirurgiado. E eu tô amando vir fazer a feira deles. Minha mãe detesta, né? Mas eu, como não sou minha mãe, sou a filha dela. Então, viemos fazer as comprinhas deles. E eu gosto muito. Por mim, eu viria sempre. É o único lugar que a gente demora e que eu não fico estressada por estar demorando. É no supermercado. Faz tempo que eu não tinha vindo aqui nesse. Mas, simbora fazer a feirinha deles. Como eu falei, minha mãe não gosta. Ela só faz isso aqui, ó. Uma lista enorme. E coloca pro meu pai fazer. Sempre meu pai que faz. E porque ele também gosta, né? Mas eu vou ver aqui. Vamos na parte de leite, essas coisas primeiro, né? Vamos procurar. Aqui. O leite é... Segura aqui, Rafa, por favor. Dois, três... Tu vai ajeitando aí, viu? Três. Seis. Nove. 12, 15, cafezinho, 2, 3, toma, 3, 5 ou 6? Atenção, operador. Cinco. Operador. O que mais? O leite do meu pai, que é zero lactose. Zero lactose. Mas esse é do pequeno, né? É de qual? Mas é de qual? Leite componente integral. E cadê o valor? Quanto leite desse? Aqui, açúcar aqui, né? Ah, 6 açúcar. Quatro. Seis. Tá. 4,69. Agora, feijão. Eu fico esquecendo de mostrar pra vocês o valor das coisas. Feijão. R$8,29. Acho que eu vou levar aqui caldo, será? Não. Que caldo tá mais barato. Seção de alimentos e conservas, doces e biscoitos. Tem oferta imperdível na seção de bebidas. Feijão são 5. No nosso hortifruti, sempre com frutas. 2. Esse aqui tá 7,58. O outro tá 8,29. Vou levar desse. 2. Aqui
aqui no Atacadão. Além do preço baixo e variedade, quatro. Você tem a facilidade na hora de pagar todas as suas compras. A novidade, cinco. R$7,59. Negócio de pai em um, pai gosta de valor também, né? Dois feijão preto. Não, eu comprei o mais barato aí. Hã? Ih, o que é feijão preto? É tão caro, hein? Ave Maria. Pronto, eu vou levar dois pretos do que ele usa aqui, ó. R$10,90. É melhor que esse aqui. Não, mas esse aí eu nunca vi não, viu, meu filho? Esse aí eu não vou apostar não, que eu nunca comi não. Esse outro que eu comprei, o normal, eu já comi, né? Feijão macaça. Cadê? Deixa eu ver mais pra cá. Aqui. Tá. Tá R$8,99. O que caldo desse? Eu tô achando que tá um pouquinho mais sujo. Deixa eu ver. Eu vou levar desse, porque esse outro eu acho que é muito mole. E dessa semana eu fui fazer, virou papa. Tá R$8,29. Eu comprei desse, porque o outro que eu fui fazer não virou papa rapidinho. O arroz ela colocou, viu, Rafa? O arroz ela colocou a marca. Porque a gente gosta do arroz daquele mais... daquele molinho. Tio João. Desce aí, agora vê se... Olha aqui. Agora eu só não sei se é desse. Eu acho que não é desse, não. Eu acho que é do vermelho. Eu acho que é desse aqui, ó. O mais molinho. Mas só tem um, é. E agora? Mas é daquele de lá, né? Deve sair não, né? Tem aqui. Desse aqui. R$5,99. Eu não sei como eu tô tendo coragem de gravar na rua e assim com o celular pro alto, porque eu tenho muita vergonha de gravar na rua. Mas eu tô nem aí hoje, né? Hoje, eu não tô nem aí. Cadê Paulinha? Tá ali no caixa. Como eu falei, eu gosto de... Eu gosto de... ir pra mercado. Quem não gosta muito é aqui, ó. Acho que sempre vai. Ainda mais gastar o dinheiro que não é meu, é que eu gosto mesmo. Nem aí, eu vou pro mercado, que pra mim é um dos hobbies favoritos, fazer compras. Deixa eu ver aqui. Tem nem valor aqui.
É de graça? Ah, não, tá aí, né? 4,29. Era 5,19, tá 4,29. Deixa eu virar aqui. Aqui são três desse normal que tá 2,99 e três desse. Ai, meu dedo. E três desse, eu acho. Deixa eu ver se são três. Dois. Mãe voltou até a marca, porque senão tem um desse que é tão ruim. Ah, o principal, fuba. Tava procurando a fuba, achando que não tinha. Fuba tá 2,19. Eu não sei se sai 2,19 ou Coringa. A partir de 2 sai 2,9, né? 11. Porque lá em casa ainda tem um bocado, porque senão 2, 4, 6, 8, 10. O povo chegaram e só jogaram, foi? Tá parecendo que foi organizado isso aqui não, viu? Deixa eu pegar um milho de pipoca aqui, que não tá na lista não, mas eu vou botar na lista. Nem tem o valor. Tem. Tá. Menino, como milho de pipoca tá caro, né? 4,10. Quanto tempo faz que eu não faço uma compra, hein? Pelo amor de Deus, viu? 4,10 no milho de pipoca. Tá caro. A paciência que eu não tenho de arrumar o carro. Vamos, menino. Oh. Deixa eu ver se tem. Não tem nenhuma farinha, mas eu vou levar uma farinha, viu? Eu vou levar uma farinha dessa, porque a farinha que tá lá tá tão ruim. Acho que é uma dessa. Eu gosto dessa farinha assim, mais fininha, ó. Meu pai disse assim, estica o dinheiro feito borracha, viu? Eu tô aqui esticando o dinheiro dele. Tô aqui esticando o dinheiro dele, colocando no carrinho que ele não pediu, atrás do sal. Que quando vem faltar sal numa casa, é porque o negócio já tá complicado, viu? Aí o negócio já tá muito sério. Até que o sal não tá tão assim, né? Só faltava o quilo do sal tá lá em cima. Tá 1,15. Pensei que eu fosse tomar um susto também com o valor do sal. Aveia. Segura aqui, Rafa, por favor. A bolacha tá bem aqui. Uma tá aqui, né? Três, não é, Rafa? Vem aí. Bolacha Maria. Tá 4,9 a partir de 3 unidades. Agora a bolacha creme crack. Maisena. 2. Eu tenho 2 aqui, mas eu vou levar 3 para ser mais barato. Oi? É porque sai mais barato, menino. Mamma mia. Eu acho tão ruim. Eu acho ruim, viu?
Lourdes. Duas, nem vi quanto era que tava. Tá 4,89. Não, não é essa não. É essa aqui, 5,15. 5,15. E eu vou levar uma dessa. Não, não é dessa. É dessa. Rafael falando porque eu fico pegando as coisas, algumas coisas, né? Sem olhar o preço. Informando aos senhores clientes que não é permitido degustar ou violar as embalagens de alimentos no interior da loja. Mas o povo nem liga, né? A vender mais barato. O povo nem se importa com isso. Sua comunidade, efetua o pagamento de suas compras com Pix. É rápido, fácil e seguro. É só entrar no aplicativo e fazer a leitura do QR Code. Nem todo mundo é educado a esse ponto para levar a sério, né? Menino, como o olho tá caro de novo, né? R$6,99. Eu não vi trigo ainda, Rafa. Trigo. Creme de leite, eu vou levar desse CCGL, que é o que sai mais barato. A partir de 3 unidades sai R$2,95 e é o que eu gosto de usar, tanto para fazer negócio de bolo, essas coisas, quanto para comida em casa normal, né? Aí, R$2,95. Tá quase acabando. Olha como o homem é organizado. Olha como ele deixou o carro. Tu gosta de arrumar? O que mais? Não rasga a nota não, isso. Aqui ainda tem um sabão em 5 litros. Molho pronto. A gringa botou aí em 5 litros. E margarina. Eu vou dizer a ela, viu? Molho pronto, molho pronto. Eu não tô comprando mais molho pronto. Eu compro agora o extrato de tomate. Mas no dela tem molho pronto. Então, vai ser molho pronto. Esse aqui que tá barato e que não é ruim. Pega aqui, Rafa, por favor. Bom extrato. Mas ela quer molho pronto. É, são 5. Tudo mesmo sabor? Tradicional, tá bom. 1,49. Segura aqui, por favor. Uma margarina. Que também tá com valorzinho abaixo, né? Aqui, ó. O quê? Hã? O quê? Então. Tá 9,98. R$30, R$29,90. Salão? Sim, aí. E esse de 27 é o quê? É o da Urca, esse outro. O Invicto é esse aí. Chegou até o verde do... O que mais? A gente vai levar esse creme dental aqui. Que tá R$7,90. Duas unidades, hein? Leva dessa aí mesmo. A gente vai levar um cotonete. Que inclusive tá caro, viu? Vai caro e não é muito, não é pouco não. Leva desse mesmo. O principal, vamos. Bombril tá R$2,19. Eu sei que Bombril é uma marca, mas. Fazer o quê? É Bombril. Tem sabão. Tem aí na nota sabão em barra? Não. Tem não, né? Eu tô com tanta fome que eu tô ficando desorientada.
Não, desse não, que é horrível. Do qual? Leve desse daí, um do verde e um desse outro. R$1,59. Eu já ia pegar três, mas se eu for fazer isso com tudo de painho, quando chegar lá ele vai dizer assim, não peço pra você ir mais não, minha filha. Porque se fosse eu, iria levar três, não ia passar mais barato. Mas como não sou, o dinheiro não é meu, tô gastando, mas não é meu, vamos só nos dois mesmo. Protetor. Vou levar desse. R$19,90. Absolvente. Absolvente noturno. É um desse. E absorvente diurno. Só tem P. Mas tem que ser desse. R$15,90. E o outro R$32,40. Eu não sei se é desse pacote grande, mas se não for, vai ser. Mas eu acho que a gente já ia embora sem pegar coisas essenciais, verduras. Ah, tava, como é que se diz, respeitando minha fome. E a minha falta de concentração por fome. Oi? Tem, mas assim, né? A gente catar muito, a gente encontra uma, né? Se catar muito, a gente encontra uma. Qual que é mais doidinha, né? É, pra quem não usa muito, eu também gosto de levar assim, uma, duas armadurinhas e vai ficar mais inchadinha, sabe? E aí demora a justamente a ficar ruim. Ah, não, não, essa aqui é só sujeira. Complicado, né? Mas a força do ar, tu vai pra pessoa, não, ser humano. É, só suja, tá? Nada. Alho, além de estar o olho da cara, eu só peguei aqui 4 cabeças de alho. Porque você vai poder encontrar uma boazinha aqui, ó. R$28,90. Tá caro, viu? Tome, foi? Mas aí, eu catei umas cabecinhas, ó. Porque o povo, coisa tudinho, ó. Minha animação foi embora por causa da fome. A fome bate. E bato com força, aí eu já fico desanimada. Mas ainda bem que só tem uma pessoa aqui, ó, passando. E depois é a gente. Quando a gente chegou lá fora, eu pensei que tinha muita gente, né? Mas até que não tinha tanta gente assim. Foi só a demora da gente fazer as compras mesmo. Nossa. Vai ser em casa mais. Vou passar a cola aí, moço. Coloca uma espada, né? Se não der, vai tomar, né? 3, 5. Quer ver se eu vou levar o meu. Depois de uma hora só esperando o carro, a gente finalmente chegou em casa. Aí, a gente trouxe essas coisas aqui e essa daqui. O aperreio não foi nem pra fazer as compras, foi pra pegar um carro mesmo. E aqui, ó, o valor que eu falei, que iria mostrar, R$693,26. E é isso. Finalmente em casa e agora a gente vai comer.